Você pode até achar que é mentira, mas isso é um jacaré dentro de um lago congelado na Carolina do Norte. Mas se você acha que esse bicho tá morto, pense de novo. Porque se você não tá ligado, na época de frio congelante, os jacarelsons abaixam sua temperatura corporal e desaceleram pra caramba seu metabolismo para ficar hibernando dentro desses lagos congelados, deixando apenas o seu focinho de fora para respirar, assim como podemos ver nesse vídeo do Swamp Park de Oibe. Mas claro, tirando o fato que esses bichos sobreviveram milhões de anos para serem cozinhados pelos seres humanos, os jacarés demonstram que poucos animais são mais casca grossa que eles, porque assim como na neve e no gelo, o jacaré também no seco anda.